vamos saber o que acontece quando se gasta mais do que se arrecada repetidamente durante 40 anos. E isso não pode mais continuar. Hoje, o Estado gasta mais de 122% do que recolhe. Imagine que suas contas mensais fossem todo mês R$ 122 e você só tivesse 100 para pagar. Não pode dar certo. Um rombo que vem aumentando ano após ano. E só dentro de 2015 pode chegar a 5,4 bilhões. Mas é importante entender como o Estado chegou a essa situação. A saúde financeira do Estado é grave. O Rio Grande hoje é um funil ao contrário. Gasta bem mais do que arrecada. Um quadro insustentável. A maior parte é destinada a pagar a folha e parcelas da dívida. Sobra muito pouco para investir no Estado. Esta história se repete há décadas. E se nada for feito, só em 2015 o rombo vai chegar a 5,4 bilhões. Um valor que poderia servir para construir 75 hospitais com mais de 100 leitos cada um. Mas como o Estado sobreviveu até agora? Tomando empréstimos, vendendo patrimônio, com benefícios nos tempos de alta inflação, saques do Caixa Único e utilização dos depósitos judiciais, que são recursos confiados à Justiça por causa de discussões e processos. Valores que hoje também estão quase esgotados. É como uma empresa que tem uma dívida enorme com o banco, mas continua gastando além da conta, pagando juros e aumentando cada vez mais sua dívida. Uma bola de neve que pode levar a empresa à falência. Mas, diferente de uma empresa, o Estado precisa manter seus programas e obras sociais, prestar serviços à população, pagar os servidores e aposentados, repassar as verbas para os municípios, para o Poder Judiciário, Ministério Público e Legislativo. Olhe só, em 1970, a dívida era de 1 bilhão e 800 milhões. E em 2014, chegou a quase 55 bilhões. Isso mesmo, quase 55 bilhões de reais. E isso também porque ao longo de todos esses anos, a carga tributária do país, isto é, toda a arrecadação, está cada vez mais concentrada na União, que fica com a maior parte do bolo. 57% da arrecadação vai parar em Brasília, enquanto o Estado recebe somente 24%. Este é o diagnóstico verdadeiro da situação financeira do Estado. Uma situação que se arrasta por muito tempo. Um quadro difícil, mas que temos condições de superar. Modernizando a gestão pública. Reduzindo despesas do orçamento. Cobrando os devedores. Fiscalizando e combatendo a sonegação de impostos. Reduzindo em 35% os gastos com cargos em comissão. Reestruturando o patrimônio do Estado. Revisando a política de incentivos fiscais. Reduzindo o valor dos contratos de prestação de serviços em 25%. Resgatando os créditos retidos pela União. Renegociando a dívida com a União para diminuir a prestação e o desembolso mensal. Aqui no Rio Grande, já passamos por dificuldades antes e resolveremos da melhor maneira. Juntos, fazendo o que precisa ser feito. Com realismo financeiro, responsabilidade fiscal, gastando o que é possível, com equilíbrio das despesas para garantir os serviços públicos e com coragem e dignidade de gaúcho e de gaúcha para fazer voltar a crescer o Rio Grande de todos.